Você é aquele tipo de pessoa que, assim como eu, vive perdendo as coisas dentro da sua própria oficina? Então esse projeto para a estação Parafusadeira e Parafusadeira vai ajudar bastante. Mãos à obra! Eis aqui mais um projeto para manter a sua oficina organizada e para facilitar o seu trabalho. Eu construí baseado nas duas máquinas que eu tenho, mas nada impede de você modificar esse projeto para utilizar nas máquinas que você tem. Você até pode incrementar um pouco mais, fazer alguns outros furos para encaixar a broca, fazer alguns rasgos aqui para colocar parafuso, aí vai de gosto para gosto. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de curtir aqui embaixo, se inscreva também no canal e visite a página no Facebook. É isso aí, pessoal. Tenham todos uma ótima semana.